Ready, dois. Vai! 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 V
primo, calma, filho. Calma, primo. Primo. Bora perto, cara, o plástico, Maxa! Tá dando o plástico!
Melhor goleiro em votação da comissão foi para o Mago. Cadê ele? Mago, vem Ronaldo. Aqui, corre, Mago. Ronaldo. O artilheiro, todo mundo sabe, né? Foi o cavalo do Fábio. Próximo campeonato ele é café com leite, viu? Eu vou dizer logo. Ó. Eu quero presentear uma pessoa que eu me identifico pra caramba, sabe? E por ironia do destino, eu peguei ele aqui, ó, Josimar, meu pinguceiro, vem pra cá, porra. Vai beijar. Parceiro pinguceiro. Vai beijar. Parceiro pinguceiro, vem pra cá. Participativo pra caramba, Rodrigo, cabelo e pomada, vem pra cá. A organização a cada ano melhor, e esse ano a gente atingiu um nível de excelência desse ano. Eu queria, em nome do Fábio Itanga, aqui parabenizar a organização do campeonato. Mas você vai tomar quatro jogos. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Mas assim,
demais também. De novo. Parabenizar, queria agradecer mais uma vez o campeonato. Próximo estaremos de novo. E queria dizer que é o seguinte, nós temos sonhos, mas às vezes nós não conquistamos os sonhos, mas os realizamos quando nossos amigos conquistam. Rafael nunca foi para ter um campeão. E eu prometi o segundo ano consecutivo para ele. Aê, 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 aê! Mais uma vez. Aê! Segundo ano consecutivo, é seu? É seu? Vai aqui, seu sapato. Primeiramente, lhe agradecer que sua ajuda nesse campeonato veio assim de tamanho imenso. Você vem ajudando bastante assim, a gente na posição desse site e de toda ajuda. Muita coisa você vem trazendo positivo pra gente. Além de campeão em primeiro lugar, queria lhe agradecer por tudo, viu? Valeu, agradeço aí, galera. Valeu, Fábio, parabéns!